fazia essa obra na época, que era o São Vicente de Paulo, né? São Vicente era um santo que ia para a rua levar lenha para os mendigos, para eles. A gente tem que descer a baixada, subir de quatro, assim, lugares horríveis. Tanto é que a gente oferece curso, a gente descobre, qualquer coisa que a gente descobre, a gente oferece, fala que ajuda, a gente reúne isso aqui e fala, olha, quem quer fazer curso, o problema é a locomoção, a gente banca essa locomoção. Chegar na frente e dizer que tem uma família, como no caso agora o banheiro, a gente fez agora no último. Nós precisávamos fazer um banheiro com uma senhora que morava com o marido alcoólatra e ela cega. Não tinha banheiro em casa. Então a gente chegou ali na mesma hora, a gente acha que a gente conseguiu uns R$500. Aí depois a gente precisou de novo, porque a casa era um lugar muito ruim, a gente teve que fazer coisas que ficaram caras, coisa de alicerce, alguma coisa assim. Precisamos pedir de novo, novamente, a gente teve as pessoas ligando. Olha, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Então, o povo é muito solidário. Porque gostamos de viver tão cegos. Porque a nossa visão não enxerga o outro. Primeiro eu, segundo. Nós vamos pra casa, eu e Helena, que é a dupla dinâmica, né? Catamos tudo, porque a gente sentiu que ia. Sempre se vendia para ele, tipo, panela, roupa de cama, toalha de banho, prato, copo e alimento. Voltamos, aquilo tudo de novo para entregar para ele. Se eu despertasse desse sonho que paralisa o meu agir, não colheria sorrisos de gratidão. Passado, eu lembro da minha infância, que foi terrível, meu pai era alcoólatra. Loucura, não gosto nem de lembrar, quando eu comecei nesse trabalho de sentido, eu me vi muito, me espelhei muito nas famílias que eu visitei, até hoje eu lembro de algumas coisas, tanto é que a minha primeira visita que eu fiz, quando eu cheguei na rua, quando eu desci da casa da moça, cheguei na rua, eu caí em prantos, porque foi a minha primeira visita, mais um motivo para eu cada vez mais querer fazer esse trabalho, porque eu sei como faz a diferença, né? Você ter uma ajuda na nossa época, nós não tínhamos ajuda. Se eu hoje estivesse vivendo a vida que eu vi, hoje precisaria dos sentidos para me ajudar. Ah, se eu despertasse desse sono que paralisa o meu agir, eu colheria sorrisos de... A filha, mocinha, linda, ela foi violentada, engravidou e teve um bebê. Quando a gente chegou a visitar, ela já tinha nascido o bebê dela, o bebê cheio de probleminha. E ela só sabia dizer que o pai da criança era um homem que mexia no poste de luz. Isso me incomodou muito. Esse sono que paralisa o meu agir. Eu colheria sorrisos de... Aí hoje em dia eles estão bem, a senhora conseguiu a pensão. Nessa época ela tinha perdido a pensão. Aí uma pessoa da família ligou pra cá pra nós darmos uma assistência assim nessa época. Então a gente ficou indo lá bastante. O menininho já fez uma cirurgia, ele está grandinho, mas foi uma situação que eu fico pensando como é que pode, né? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.